acho que esse é um momento importante em que está a moda. É um instrumento onde as coisas podem fluir mais livremente. E esse é um momento onde está sendo debatido, onde está sendo falado, para que possa, num futuro, a gente ser livre desses rótulos de preconceito, que todo mundo é ser humano.